fazer isso. Posso fazer isso. Não faz isso. Não entra sua conta, cachorro. Parece que não tem Você fez isso. Vai dar tudo certo. O feto não faz bem pra Bela. A decisão não é dele. Eu sei como isso vai terminar. Pelo menos se importa se isso tá matando ela. Está crescendo rápido! É normal! Perigoso! Monstruosidade! Uma abominação na nossa terra! Não podemos deixar! Não podemos deixar! Não podemos deixar! Não podemos deixar! Temos que proteger a tribo! O que eles geraram não vai conseguir controlar a sede. Todos os humanos vão correr perigo. Estamos prontos. Vamos fazer isso logo! Agora? Temos que destruir aquilo antes que nasça. Vai matar a Bela? A escolha dela afeta a todos nós. O mais importante é protegê-la. Ela tá morrendo mesmo! Temos inimigos reais para combater hoje à noite. Hoje à noite? E você vai lutar com a gente, Jake. Eu não vou. Eu sou o neto de Efraim Black. Eu sou o neto de um chefe. Eu não nasci para seguir você, nem mais ninguém.